Tá, assim eu já bloqueio, de certa forma, a Inglaterra e o restante aqui. Fazendo isso aqui. Se eu pegar aqui, ele vai migrar a capital dele eventualmente. Daí a gente pode pegar aqui e conectar tudo. Ou a gente não pega aqui e pega grana. Uma grana aqui, né? Tem uma grana. Duzentão. E a expansão agressiva não fica tão grande assim. Lembrando que isso aqui não vai ficar pra gente. Vai ficar pro chunzinho. Eu acho que isso aqui é uma boa. A gente vai gastar uns pontos diplomáticos aqui, mas tá ok. Reputação diplomática. O que é reputação diplomática, tá? Reputação diplomática é uma coisa que influencia em diversos pontos do jogo. Uma das coisas que, por exemplo, influencia, igual eu estou tentando anexar aqui Shahar, tá vendo? Que é esse vassalo aqui, ó. Então, pra anexar, basicamente, eu invisto pontos diplomáticos, vou pagando pontos diplomáticos até eu conseguir anexar esse cara. Em particular, eu tô usando ali 3 pontos diplomáticos mensais, né? E em particular, vem 2 de base, ou seja, eu sempre vou poder investir 2 pontos e mais 1 ponto, né? Por causa da minha reputação diplomática. O que isso quer dizer? Como eu tenho reputação diplomática aqui positiva, que é isso aqui, ó. Reputação diplomática quase 1, né? Eu consigo investir 1 ponto a mais, que é arredondado pra cima. Agora, se eu tivesse mais 1 de reputação diplomática... Inclusive, é o cara do Improvilente aqui, vamos colocar ele. Se eu tivesse mais 1 de reputação diplomática, eu conseguiria investir mais 1 ponto ainda, certo? Além disso, reputação diplomática te ajuda em praticamente todas as decisões diplomáticas. Por exemplo, se eu quisesse aqui tentar me aliar com Delhi, por exemplo. Eu coloco aqui o mouse em cima da aliança, tá ali, ó. Reputação diplomática de Jianzhou conta mais 3. Como eu tenho quase 1 ponto de reputação diplomática, a cada ponto de reputação diplomática eu tenho mais 3 na chance de fazer uma aliança com alguém, certo? Então, reputação diplomática entra em praticamente todo o processo diplomático que você vai fazer, tá? Toda ação diplomática que você vai fazer. Eu já fiz um vídeo falando sobre isso, mas a reputação diplomática é como se fosse assim, cara... É como as outras nações te veem no âmbito diplomático da coisa, sabe? Então, se as outras nações gostam muito de você, eles acabam avaliando muito bem você diplomaticamente. Não gostam muito de você, mas se você tem uma reputação diplomática alta, a chance de você completar alguma transação diplomática com aquela nação é muito maior, certo? Beleza. E daí você perguntou do Improve Relations. Bom, Improve Relations, obviamente, ele aumenta a quantidade de Improve Relations que você faz. Eu não tô melhorando a relação aqui com ninguém, então não vou conseguir. Mas sempre que você vai melhorar a relação com alguém, né? Existe a base, né? E essa base é multiplicada pela quantidade de Improve Relations que você tem. Vamos olhar aqui a minha nação nesse momento. Vamos colocar no mouse aqui. Olha aqui, ó. Aqui, ó, Improve Relations, eu tenho 120%, né? Colocando o mouse aqui dá pra entender. 25% a mais por causa do Generosity of Warlords, etc, etc, etc. Então, o fato é, se a base de Improve Relations, eu não me lembro qual que é a base exata agora, salvo engano é 2, mas eu não tenho certeza. Se a base é 2, tá? Como eu tenho mais 120%, eu vou melhorar a relação mensalmente, ao invés de melhorar só 2 pontos de relação diplomática com esse cara, eu vou melhorar, seria... 4.4, certo? 4.4. Tá? Multiplicado por 120%. Tá bom? Certo? Certo. Então, ao invés de ser só 2, eu vou melhorar 4.4. E, além disso, o Improve Relations, ele também conta... Vou colocar aqui o mouse. Aqui em Bengal, por exemplo. Vou colocar o mouse aqui em cima, olha lá. Aggressive Expansion. Aggressive Expansion. Repara que ela tá queimando 4.4 por ano. Eu tenho menos 35 de relação com esse cara, porque eu estou expandindo muito agressivamente. Mas isso aqui queima 4.4 anualmente. Então todo ano diminui em 4.4, né? Da onde vem esse 4.4? Bom, existe a base, que é 2. Agora de Aggressive Expansion, de fato, é 2. E é multiplicada pela quantidade de Improve Relations que eu tenho. Então todo o combo de Improve Relations, por incrível que pareça, vai te ajudar a expandir mais rápido, tá? Vai te ajudar a queimar esse Aggressive Expansion. Vai te ajudar a não formar colisões contra você. O Improve Relations é excelente dentro do jogo. Por isso que eu falei que seria maravilhoso pegar ideias diplomáticas agora. Porque além de eu pegar mais 25% de Improve Relations aqui natural, eu combo ideias diplomáticas com ideias humanistas, né? Que me dá mais 20%. No total, galera... Só por causa de ideias diplomáticas e humanistas, te dá, tipo, 100% a mais de Improve Relations. Porque humanista também te dá alguma coisa, tá vendo? 30. Tá vendo? Dá 95% a mais, tá? As duas ideias combadas. Então, é assim, é um combo
gigantesco, gigantesco, né? Ajuda demais, muito mesmo. Essa batalha naval aqui tá acontecendo, tranquila, batalha tranquila. Tomar uns navios ali, se tudo der certo. Vem, capturamos 6 navios só, tá de boa, né? 3 navios tá de boa. Caras aqui eu não quero, você vai proteger Red Nodes em Beijing, tranquilo. E esse cara aqui pode pegar o Tico Mensal, pega o Tico Mensal. O teu Lou já morreu, e aí? Vem ajudar aquela batalha ali. Aparentemente eu tô tendo invasão naval aqui em algum lugar. A Malaca tá ali fazendo uma zoeira. Tá, eu tô quase no meu limite aqui. Quase no meu limite de pontos. Meu Teologian morreu, que não é o ideal. Pior que eu não tenho outro Teologian, né? Pior que eu não tenho outro Teologian. Vou pegar esse cara do coisa aqui. Vou jogar esses caras fora pra ver se aparece o Teologian. Eventualmente isso ia acontecer. Min tem 9k de exército. Khan tem, tipo, 7. Ah, tá bom, Shagatai. Tchau. Me dá isso aqui. Será que eu vou conseguir fazer siege nesse lugar? Core nesse lugar? Em teoria, consegue. Consegue. Beleza. Porém, esquema, mais core. Eu deveria ter... Whatever. Whatever. 50 pontos administrativos, porque nós concluímos nossa missão. Ganhamos aqui um Caos Belli contra o Uzbek. Agora, eventualmente. Malaka, e aí, meu querido? Como é que nós vamos ficar? Consegue me entregar só aquilo ali? Consegue, né? Graninha, tal. Consegue, né? Consegue. É suave, né? Suave, é suave. Pera, temos problemas aqui, né? Porque, e aí? Malaka, vai pegar isso aqui mesmo? Província aqui nem é nada demais, mas o fato de a gente pegar o forte e conseguir conectar tudo aqui me agrada. Será que o Conan Peru fez claim lá no que sobrou de Cusco? Provavelmente. Acho que já até tinha. Fala na conta da China, faz a China. A China já não tá existindo exatamente, sabe? Tá aquela mil maravilhas mais. Tá aquela coisa que fala, nossa, que China mais próspera que tem. E aí, Malaka? Ainda acha que você tá bem? Ainda acho. Incrivelmente acho. O cara tá falando, nossa, eu tenho uma parte ali dele. Eu tô bem pra caramba. Cara, não tá não. Alguém explica pro cara que ele não tá essa beleza toda não. Ah, quem me perguntou, tá? Quem me perguntou sobre Concentrate Development, né? Ah, olha só, vamos clicar aqui na minha capital. Minha capital nesse momento tá com 195 desenvolvimento, certo? Eu acabei de pegar, de capturar essas províncias aqui. Aparece o seguinte, olha só. Concentrar o desenvolvimento das minhas terras, né? Basicamente, eu vou queimar 4 desenvolvimentos nessas províncias. E isso vai me dar 3 desenvolvimentos na minha capital. Então, vamos fazer. Eu tinha 195 lá, né? Cliquei, dei ok. Vamos lá na capital agora. Hello there. Oh, God. Não faça isso. Ah, coração. 197, tá vendo, galera? Então, basicamente, Concentrate Development vale... É isso. Tá? Basicamente, é isso. Vou até esses castelos aqui, porque não tem motivo pra eu estar mantendo eles aqui agora. E outra coisa que nós vamos fazer é queimar esse lugar, tá? Vamos queimar aqui, vamos queimar aqui. E vamos queimar aqui. Não, aqui eu não vou queimar, não. Daqui a pouco tem guerra contra mim de novo. A gente tá em 75 ainda. Vou até olhar aqui. Vamos repassar rapidinho. A gente já tem 2K 159 de desenvolvimento. Na verdade, assim, de desenvolvimento nosso mesmo, é 1K 343. Mas juntando ali com os nossos vassalos e tudo mais, 2K 159. Eu não entendi a vantagem em centralizar o development. A vantagem é você transferir o development pra sua capital, onde geralmente você aproveita o desenvolvimento tudo de uma vez, assim, de uma só vez, né? E você não precisa fazer um outro território, você não precisa fazer um outro estado. Então, no geral, você reduz o tanto de governing capacity que você vai usar, extraindo melhor, né, o desenvolvimento que você está conquistando, já meio que de cara, né? Então, a curto prazo é bom, a longo prazo é pior. É tipo isso, tá? Curto prazo é bom, a longo prazo é pior, a não ser que você esteja, de fato... tentando centralizar ao máximo o seu desenvolvimento, ou se esteja uma capital muito forte, sabe? Coisas desse tipo. Uzbek é logo ali, só pintar o mapa. Uzbek vai ser interessante porque ele é aliado de Kazan e de Coração, né? Ele é aliado aqui de... Dá pra fazer um buraco de minhoca aqui nele e chegar lá em Muscovy. Ah, galera, lindo. Eu ia encerrar, mas na verdade, vamos esperar esse um ano aqui acabar logo. Grana, beleza, Warhap, etc. Eu não vou conseguir queimar isso aqui se eu quiser, né? É não que... Não, acho que não vale a pena. Pimenta, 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 pimenta. Aqui é o único lugar que vale a pena queimar. Oh, God. Também não vou centralizar não, galera.
Também não vou centralizar, não. E tem o Activate Extension, tá de boa. A gente faz core, então. Vou voltar a fazer Spy Network em você. Tranquilo. Japão. Tá interessante isso aqui, hein? Spy Network em você também. De novo, né? Ih, Zuzinho, eu enche o saco. Activate Extension já tá sendo cuidado, certo? Certo? Então tá de boa, né, galera? Tá de boa. Deixa eu ajudar esse cara aqui. Nossa, eles vão perder isso de feio. Pera aí, não. Dá uma segurada aqui. Poderia declarar outras guerras? Até poderia. Por enquanto não, vamos simplesmente fazer esse land aqui. Poderia fazer outra agenda? Poderia. Vale a pena? Não sei. É, isso aqui é o problema. O tratado de paz com o Japão vai acabar já já. E, em particular, o Japão não tem aliados, né? O que é deveras interessante. Na verdade, você é aliado do Japão. Não, você é aliado de Shiba. Aliado do Japão, então. Você não tem aliado, você só tem vassalos. Mais que os outros. Eu não fiz nada com o cara. Fiz nada. Galera, nesse tempo aqui que eu fiquei parado, minha colisão deve ter quase sumido. É, tem Bengal ali querendo... Vou controlar aqui com Malaca também, né? Em 88 a gente tem que atacar ele de novo. Tá bem sossegado. Até que nossa expansão tá tranquila. Um K400 de desenvolvimento. 2.200 no total. Bem sussa. Bem sussa. Obrigatório ter ele.